Olá, player. Eu sou o Matheus e você está no Se Joga no Jogo. E galera, nós vamos aqui com uma partida de Fernando. Eu escolhi esse deck aqui que foi o que eu fiz pra ele. E nós estamos aí prestes a receber o patch 61. The battle is Inclusive, about to vai vir com begin. um novo herói aí, o Terminus, eu acho que é o nome dele. Mas Terminus é engraçado, né? Me lembra aquela parte lá do The Walking Dead. Lembra que tinha um Terminus lá? Acho que na quarta temporada, terceira Let the temporada. battle begin. Não lembro bem. Por que eu tô indo atrás da Maeve, cara? Já veio toda a galera deles ali, hein? First blood. Bom, vamos tentar pegar aqui que é Fernando contra Fernando aqui, né? Ó, tem uma Kinesa ali em cima, cara. É a Kinesa nossa? Não. Não reparei quem que tá pra cada lado. Ah, é, não tem quem esse do nosso lado, não. Vamos lá, levanta o escudo. Legal. Muito bom, galera. Muito bom, muito bom. Ah, vamos ver quem que é nosso. Beleza. Olha o Fernando do caramba. Sempre se movimentando, sempre se movimentando. Gracias por the healing. Vou ter que baixar o escudo. Pronto. 3, 2, 1. Desviado dessa criança aqui. Beleza. Sempre se movimentando. Terminus, inclusive, ele vai vir com uma vida do caramba. Eu tava vendo ali mais ou menos 5 mil e alguma coisa de vida. Bastante coisa, né? Deixa aqui nesse derrubar o nosso escudo. Legal. Cara, por que o Pip não me transformou na galinha, cara? Fiquei chocado agora, hein? Opa, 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 opa. Sério, que vai acabar bem na hora que o Fernando tá na minha cara, velho. Tomara que o Pip não esteja com a ult dele carregada, velho. Não tô ferrado. Ai, cara, o escudo. Esqueci do escudo. Bom, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Poxa vida. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Vamos, galera. Vamos, 4, galera. Cadê o pessoal? 3, 2, 1. Nossa, sai, Androx. Overtime. Vai, Bobo Kiki. Isso aí, amigo. Porcaria. Falhou, galera. Falhou, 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 falhou feio. Cara, o que eu vou, hein? Não sei o que eu vou escolher. Eu vou de Point spawning in 15 seconds.
agilidade. Five, four, three, two, one. I look good. Bora, bora. Vai aquela lá na. Tem que cantar. Tem um vídeo? I will not die. Not yet, amigo. Gracias por venir. Tamo de flanco agora, né? Vocês viram, né? I feel stronger here. Hold, hold. Try and run. We did it, friend. We stronger together. Nossa, que beleza, hein? Escort the payload. Push the payload. Sempre se movimentando. O cara sempre tá demais, hein? Gracias por the healing. Goodbye. What is this? Ótimo de jogadinho. Vamos lá, galera, vamos lá. Que nessa lá em cima. I feel stronger, healer. Corre, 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 corre. Ainda bem que aquela criança tá me olhando pro outro lado, cara. Senão ela derruba o meu escudo rapidinho. I feel stronger. Hot, hot. That's spicy. I will not die. Not yet, amigo. Stand behind me. Shields up. Gente, eu não posso morrer, cara. Só porque eu falei. I will not die. Not yet, amigo. Gracias por the healing. Ah, caraca. Thirty seconds enemy remaining. Killing spree. Maquinha, só eu e você que nessa, só eu e você que nessa. Nossa, o teletransportou. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Vamos lá, galera. 3, 2, não vai dar, hein? Overtime. Enemy killing spree. Vamos, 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 vamos. Poxa, ainda falta muito, cara. I feel stronger, Hina. Já era. Eles estão ruins pra capturar, mas pra segurar eles estão bem, né? O Fernando dele segura muito bem. Parece que vai proteger um pouco da Kinesa.
I am unstoppable. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Porcaria, fui aproveitar ali a... Ah, que cagada, hein? Mata o Fernando, galera. Mata o Fernando. Isso, isso, isso. Ele tá vivo ainda? Ele tá vivo ainda, cara. É a tal da, se você quer bem feito, né? Escort the payload. They just can't stay away from me. Tá tirando em mim, cara. Enemy, o cara atrás de mim, tem que ficar prestando atenção nisso também. Ah, acho que eu não tava aqui, né, amigão? Ai, caralho, agora me ferrei, agora me ferrei, agora me ferrei. Entra! Porra! Fiquei enroscado na parede, enemy, cara. Double kill. Cerca o Drox. Movimentando sempre, vamos lá. 30 seconds remaining. Vamos, galera, vamos, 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 vamos. 10, 9, 8, 7, 6, 4. 3, 2, enemy, double kill. Ai, que decepção. Point spawning in 15 seconds. Five, four, three, two, one. Porcaria. Enemy killing spree.
Enemy double kill. Let's make this interesting. Victory. Missed me. É, tava meio na cara, né? É, vou fácil assim, né? Belo trabalho em equipe. Meter aqui um obrigado pra galera. Pau radiante. Proteção. Ele foi melhor de proteção, né? Mas tempo de captura ainda já não teve. Não teve erro, né? A galera foi bem. Ainda também foi muito bem. Cara, mas olha, o cara conseguiu 52 mil de cura com o Pip, cara. Orra. Muito bom. Então é isso, galera. Essa é mais uma partida de Fernando. Se você quer saber mais sobre o mundo dos games, seja PC, console ou mobile, se inscreva. Você joga no jogo. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Tchau, tchau.